Salve galera, eu sou o Thiago Pugliese. Hoje eu tô aqui para propor para vocês um treino de perna, um treino para a gente sentir bastante essa musculatura inferior, trabalhar de forma completa, glúteo, quadríceps, posterior de coxa, tudo que você puder trabalhar. Vamos fazer o seguinte, galera, são 4 exercícios, eu combinei eles de uma forma que a gente consiga fazer sem pausa, vamos fazer 4 séries de cada um deles. Vamos começar pelo agachamento, então se posicionou, agacha e levanta, tenta colocar um pouco de velocidade se você conseguir, nós vamos fazer 15 vezes o agachamento, 6, 7, você vê que eu estou tentando descer lá embaixo bastante, sempre olhando para frente, com o peito aberto, joelhão para fora, preso mais lá no calcanhar, vamos fazer as 15, ó. Última 15, vamos abrir, fazer o agachamento sumô, ó, fiz um sumô, girei, fiz um afundo, fez o sumô, girou, fez o afundo de novo. Cada movimento aqui de um sumô e um afundo, a gente vai contar uma repetição. Então, estou na quarta agora, ó. Quinta, quinta. Fez o sumô 6, 6, 7, 7. Se você, na hora de girar o pé, tiver um pouquinho de dificuldade em relação ao equilíbrio, conserta o pé e faz ele bonitinho. Não deixa esse movimento ficar errado. 10. Já sinto queimar a perna. Vamos se posicionar aqui na frente, ó. Agachou lateralmente, com o joelho estendido da base, para um lado e para o outro. Vai fazer 5 para cada lado. 2, 2. Se você for com o joelho bem estendido, você vai sentir muito uma ação da musculatura adutora da coxa. Vamos trabalhar bem a adutora agora. 4, 5. Sei que eu estou trabalhando perna, mas já estou bem ofegante. 5. Deitar no solo, quarto exercício da sequência. E vamos fazer a elevação pélvica, com muita força no glúteo. 3, vamos fazer 15 repetições. Sobe até o máximo que você puder. Quando você estiver lá no limite, a musculatura do glúteo está bem contraída. Nesse momento, apesar de sentir queimar um pouco a coxa, você vai sentir que dá para descansar um pouquinho a musculatura lá da frente. E aí a gente vai conseguir fazer 15. As 4 séries sem pausa. Então a ideia, terminei a elevação pélvica no solo, volto e já começo a agachar de novo. E faço as 4 séries. Galera, esse foi um treino de perna, de uma proposta só com o peso do corpo. Imagina num programa completo, desenvolvido e pensado dia após dia, para exatamente buscar os seus objetivos. Secar a musculatura, ganhar massa magra, tudo o que a gente precisa. Esse programa é o Total Hit. Fica ligado, entra lá no meu site, thiagopugliese.com, se cadastra para receber todas as novidades sobre ele. Tamo junto, galera! Yeah.